num papagaio do Espírito de Vera Cruz, mostrando a você como é que esse tipo de terreno aqui, eles gastam muita água para poder plantar um só pé de macaxeira. E esse aí é o Espírito de Vera Cruz. Aí é o afetor, porque é a forma que gasta mais água. E tem o micro e o gotejador. O gotejador eu incentivo para vocês e o micro para vocês